When the next crisis hits, the elites are planning to freeze the financial system, and they'll replace it with a new system, one not based on the U.S. dollar. When that happens, we'll wake up to a very strange and disturbing new reality. And a gente caminha, né, para essa dívida ser impagável. Nesse dia de São Nunca, o que é bom ter? A pior coisa que você pode ter é dinheiro, certo? Porque se tiver algum problema na dívida, né, isso é o que eu chamo, às vezes eu brinco de chamar, e essa expressão é minha, do grande plano Collor mundial. Né? Um dia você vai acordar e ver que seu dinheiro não vale nada, né? Você não pode sacar do banco. When they go to withdraw money, their ATM will say, closed temporarily. When they go to sell stocks, their account will say, transaction not available. When they go to their local business, that business will only accept cash if it's open. As citizens realize they're being barred from their money, riots will erupt. It's going to get really bad really quickly. If you look back through the history of capitalism, there are what's called a debt jubilee period. Yes. And at some point, there's going to be a movement strong enough to walk away from that debt. How would such a freeze actually work? And wouldn't that be highly illegal? Well, it wouldn't be illegal technically because they've been quietly laying the groundwork for years. They've rigged the financial laws, changed the rules of the game to allow this to happen. The stage is set. They have the levers in place. The lights are positioned. Now someone just needs to flick a switch and they'll impose ICE 9 rapidly. And again, all of this will be legal because they've rigged the system in their favor. Já aconteceu 22 vezes. Nos últimos 2000 anos do dinheiro virar pó, né? E nós já estamos aí há uns bons 150 anos que o dinheiro, nosso dinheirinho vale o dólar. In the Bible, there's references to debt jubilees. It's a debt reset. And I think that's what we're heading to in the next 2 to 5 years, to be some type of debt jubilee or debt reset. Everything is basically in place right now. And there's essentially no way to stop this from happening. When the crisis hits, they'll flip the switch, freezing the global financial system. That will give them time to reset the world economy according to their vision. Nas faculdades de economia, nos é ensinado que a função do Banco Central é garantir a estabilidade dos preços e o poder de compra da moeda de uma economia. E por mais que isso não seja plenamente verdadeiro na prática, pelo menos o é na teoria. Não por acaso, o Banco Central é chamado muitas vezes de o guardião da moeda pelos defensores mais fervorosos de sua existência. Mas parece que nos últimos anos, tudo mudou na ciência econômica, se é que ainda podemos chamá-la assim, de ciência. Na ciência econômica atual, riqueza se cria através da impressão de papel. Gastar menos do que se arrecada inibe o crescimento econômico e manter a estabilidade de preços ao longo do tempo é prejudicial à economia. Pelo menos foi isso que o Jerome Powell falou em seu discurso na última semana. No último dia 27 de agosto, o presidente do Federal Reserve anunciou que o Fed irá alterar a sua estratégia de política monetária de forma a tolerar uma maior taxa de inflação, através de um discurso que ficará registrado possivelmente como o pronunciamento mais infame da história dessa centenária instituição. A teoria keynesiana afirma que uma deflação de preços é algo prejudicial à economia, mas isso não é novidade, apesar de também ser um pensamento equivocado, ao se responsabilizar a deflação como causadora de crises, quando na verdade ela é apenas um efeito do verdadeiro problema. Entretanto, dessa vez, o que o presidente do Banco Central americano falou com todas as letras é que uma elevação de preços a níveis baixos por muito tempo também é prejudicial à economia. Ou seja, aquele que foi considerado o objetivo primordial de um Banco Central por séculos, a estabilidade de preços, foi considerada prejudicial à economia pelo próprio presidente do Banco Central mais importante do mundo. A partir daí surge a pergunta, se à luz da teoria keynesiana, assim como a deflação, a estabilidade de preços também é prejudicial ao crescimento econômico, como nos informou o presidente do Fed, de que serve um Banco Central então? Essa pergunta se torna ainda mais válida quando notamos que enquanto vigorou o padrão ouro clássico, obtivemos uma verdadeira estabilidade de preços por quase 200 anos, com até mesmo diversos períodos prolongados de deflação, e mesmo assim, foi durante esse período em que muitos países europeus, além dos Estados Unidos, passaram pelo seu período de maior desenvolvimento econômico, deixando de serem economias predominantemente agrárias para se tornarem economias industrializadas. O que fica evidente nesse discurso sem pé nem cabeça do presidente do Fed é que tudo isso na verdade não passa de um engodo para esconder que eles estão em uma sinuca de bico, em que o Banco Central não pode deixar a economia andar por conta própria, porque ela não se sustenta, e por isso precisa de injeções cada vez maiores de liquidez.
o que inevitavelmente irá gerar uma inflação elevada em algum momento, ao mesmo tempo em que ele também não pode combater essa inflação sem fazer com que a economia saia dos trilhos e provoque um desastre sem precedentes. Esse é o real motivo de o Fed ter anunciado que irá alterar sua política monetária para aumentar sua tolerância à inflação. Não porque uma inflação baixa faz mal à economia. Isso nunca fez qualquer sentido e nunca irá fazer. Outro ponto a ser destacado no discurso de Powell, e que é válido ressaltar aqui, é que ele comparou a situação econômica atual à situação econômica da década de 70, e nesse ponto eu concordo integralmente com ele. Para quem não sabe, durante a década de 70, após o fim definitivo do padrão ouro em 1971, os preços da economia americana saíram de controle como era de se esperar, fazendo com que a inflação oficial chegasse a uma taxa próxima de 15% ao ano. O mesmo pode ser visto em vários países desenvolvidos na Europa e também no Japão no mesmo período. Esse ciclo inflacionário apenas foi encerrado quando o então presidente do Federal Reserve, Paul Volcker, subiu a taxa de juros americana para incríveis 19%. O problema é que hoje, nem no melhor sonho do Jerome Powell, ele iria conseguir subir a taxa de juros americana para 19% sem causar uma verdadeira hecatombe econômica, principalmente se comparado o nível de endividamento da economia mundial hoje com esse mesmo nível de endividamento na década de 80. Como consequência desse cenário inflacionário, o preço de ativos escassos como o ouro e a prata subiram vertiginosamente, com o ouro subindo 2.328% de 1970 a 1980 e a prata subindo incríveis 3.105% no mesmo período. Dessa forma, possivelmente veremos um movimento semelhante nos próximos anos em relação aos ativos escassos, o que dessa vez incluiria não somente os metais preciosos como o ouro e a prata, mas também as criptomoedas como o Bitcoin. Então, resumindo de forma clara, não foi o Fed que resolveu alterar sua estratégia de política monetária para aceitar uma maior inflação. É o mercado que está impondo ao Fed uma maior inflação como resultado de sua política monetária desastrosa, e quanto a isso, eles nada podem fazer. Já ficou claro até para os próprios burocratas do Fed, que ao contrário do que foi prometido em 2008, quando tudo isso começou, eles não são capazes de normalizar o balanço do Banco Central americano, nem muito menos subir a taxa de juros a um nível desejável sem causar um desastre, como foi tentado de 2015 até meados de 2019, mas sem nenhum êxito. O próprio Jerome Powell assumiu seu mandato em 2018, afirmando que em 3 anos reduziria o balanço patrimonial do Fed de 4,5 trilhões de dólares para 2,5 trilhões. Passados apenas 2 anos, já estamos em 7 trilhões, e esse ainda é só o começo. Entretanto, uma hora ou outra, essa liquidez terá de ser enxugada de uma forma ou de outra, mas obviamente não antes de um desastre ter acontecido. Depois que a situação fugir do controle, veremos apelos por uma reformulação concreta do nosso sistema monetário, como aliás já vem acontecendo de forma moderada. A questão é que a partir desse ponto, a situação não é muito clara, mas dada a impossibilidade de resolver esse problema com as ferramentas tradicionais, podemos ter certeza que eles irão propor uma redução urgente de toda essa liquidez através de uma forma alternativa. De que forma isso irá acontecer ainda é uma incógnita, mas provavelmente será algo repentino e que irá pegar muita gente de surpresa. Mas visto que a partir daqui nós só podemos conjecturar, irei apresentar a vocês 3 teorias diferentes de como isso poderá acontecer. Para quem não conhece, Plano Collor é o nome dado ao conjunto de reformas econômicas para a estabilização da inflação criados durante a presidência de Fernando Collor de Mello. O primeiro Plano Collor, ou Plano Collor 1, foi posto em prática no dia seguinte à posse do então presidente Fernando Collor no dia 16 de março de 1990, durante um feriado bancário de 3 dias determinado às pressas pelo Banco Central. A principal medida do ambicioso plano foi o confisco de todo e qualquer depósito bancário acima de 50 mil cruzados novos. Estima-se que com essa medida, o governo tenha congelado aproximadamente 30% do PIB nacional até então. De longe, a maior atrocidade econômica já realizada em nosso país. E olhe que a concorrência aqui é muito alta. O lendário investidor brasileiro Luiz Stuber, gestor do renomado Fundo de Investimento Verde, o maior fundo de investimento multimercado do mundo fora dos Estados Unidos, frequentemente declara que em algum momento, que ele chama de Dia de São Nunca, iremos testemunhar um grande plano Collor global. Recentemente, em mais uma de suas declarações sobre o futuro da economia, Stuber
afirma que a dívida americana se tornou impagável e que quando esse dia de São Nunca chegar e as pessoas perceberem isso, a pior coisa a se ter em sua carteira será dinheiro, pois o dinheiro vai provavelmente perder de 90% a 95% do seu valor. Segundo o lendário gestor do Fundo Verde, abre aspas, isso é o que eu chamo de grande plano Collor mundial. Um dia você vai acordar e ver que o seu dinheiro não vale nada e que você não pode sacar do banco. Fecha aspas. Por esse motivo, Stuberg afirma que, provavelmente, tanto ouro quanto Bitcoin quanto terra vão ser melhores do que dinheiro. E isso se assemelha bastante ao que foi proposto pela segunda teoria que veremos a seguir. O Ice Nine é uma teoria criada pelo economista americano Jim Rickards, ex-conselheiro do Pentágono e da Casa Branca para assuntos econômicos, a qual afirma que em um dado momento, após o próximo colapso econômico, todo o sistema financeiro será congelado e governos e bancos centrais se apossarão do dinheiro das contas de cada cidadão, em alguns casos de forma permanente, de modo que as elites consigam resetar todo o sistema econômico e financeiro mundial, e tudo isso em questão de 48 horas. Rickards descreve todo esse plano das elites em seu livro O Caminho para a Ruína, cuja resenha você pode encontrar aqui no canal. A palavra jubileu vem da palavra hebraica yobel, que significa trombeta em português, porque segundo as antigas tradições judaicas, a cada 50 anos tocavam-se as trombetas para anunciar o ano do Senhor, no qual todas as dívidas pessoais deveriam ser canceladas. Trazendo para os dias atuais, dada a noção de que o nível de endividamento global é impagável, já existe um forte apelo para que essas dívidas sejam perdoadas em um futuro não muito distante. Uma simples pesquisa e você encontrará diversos artigos na mídia tradicional defendendo essa medida, como esse artigo publicado recentemente no jornal americano The Washington Post, que nos alerta que uma crise da dívida é inevitável, principalmente após essa crise de saúde global em que estamos hoje. E segundo o autor do artigo, a melhor solução possível para resolver essa futura crise será um jubileu das dívidas. É muito difícil saber o que acontecerá de fato, mas é bastante provável que a solução proposta passe pelas teorias aqui apresentadas, somadas obviamente a uma reformulação do sistema econômico, o que aliás já está sendo proposto. Por enquanto, a batalha dos bancos centrais ainda é contra a deflação, pois mesmo apesar de toda a injeção monetária dos últimos anos, as pessoas ainda estão inseguras e receosas quanto ao futuro, e por esse motivo, tendem a estocar dinheiro. Não por acaso, a taxa de poupança americana, apesar de ter caído bastante desde o pico da crise, é de longe a maior da história, e isso deverá permanecer por um bom tempo, até que se alcance um certo grau de normalidade ou até que as pessoas percam a confiança de vez nas moedas fiduciárias. Até lá, muita coisa pode acontecer, inclusive nada do que foi citado aqui como provável. Mas se eu fosse você, não pagaria para ver.